Holy f***. What? Yo, go. Caralho, bicho, que é isso, mano? Cuidado, Judá. Calma. Cuidado, mano, que é isso, mano? Mano, não tem nada. Caralho, mano, que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que é isso, bicho? Caralho, mano, bora, mano. É doido, Deus me livre, mano. Vai, mano, vai, mano. Vai, mano, vai, mano. Vai, mano. Corre, mano. Corre. Caralho, mano, que é isso, bicho?